Chegou uma caixa aqui e eu nem vou fazer mistério com você. São jogos de PlayStation 3. E esse lote custou 1 ien. Essa moedinha aqui, o menor valor possível do dinheiro japonês, que é mais ou menos um centavo de dólar. Tá aí na tela o valor do lote para você dar uma olhada. E claro que também teve o frete, cerca de 6 dólares. E eu vou falar para vocês. Recentemente eu estou vendo muito nos junk, o que a gente chama popularmente de bandejão, muitos jogos da sétima geração, a geração do PlayStation 3 e do Xbox 360. Esses jogos aqui na minha mão são todos do junk, que são em geral entre 1 e 2 dólares. E eu peguei aqui, ó, só jogo meio conhecido, ó. Tem Resident Evil 5, olha, tem Resident Evil 5 normal, e acredite, Resident Evil 5 é com uma capinha diferente, tipo um uma bandeja de colecionador onde um eu voto para vocês e realmente, a oferta de jogos, principalmente de PlayStation 3, está bem alta. Talvez porque as pessoas já não estão mais tão interessadas nesses jogos. Eu já vi nos leilões online muitos jogos de PlayStation 3 a 1 centavo, mas lotes eu ainda não tinha visto. Eu até mencionei aqui no canal alguns jogos que eu havia comprado a 1 N. E a história desse lote é exatamente igual a desses jogos. Eu vi que havia aparecido esse lote de jogos de PlayStation 3 a 1 centavo. E resolvi dar apenas o lance inicial, ou seja, um centavo. Esses leilões duram em média cinco dias, um pouquinho mais ou um pouquinho menos. E quer dizer, Nesses cinco dias, ninguém deu outro lance. Aí o meu não foi o maior. Ele foi simplesmente o único. Muita coisa que você vê no cenário e muita coisa que você não vê no cenário, eu peguei desse modo. Lotes que ninguém deu lance. E que saíram pelo valor mínimo. Mas eu tô curioso para ver quais jogos vieram nesse lote. Você também tá, né? Então vamos nessa. Onde eu tô gravando agora aqui não tem mais aquela mesa, né? Então fica difícil. Vou tentar abrir sem estragar nada aqui e tentar mostrar para vocês também, sem me cortar também. Consegui, consegui. Eu acho. Nossa, quanto plástico bolha. Vamos ver quantos jogos vieram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 9. Eu não sei se eu contei certo não aqui, mas parece que veio 25 ou 24, que eu tinha visto numa foto lá, era 24. Primeiro jogo, Ace Combat, Assault Horizon. Tudo completo aqui, ó. Manual e o jogo. Segundo é um clássico aqui, hein? Battlefield 3. Manual parece que nunca foi nem aberto e o jogo. Tinha Battlefield, tinha que ter o concorrente. Call of Duty Black Ops. Também, ó, manual e o jogo. Coincidência lá é eu mostrei o Resident Evil 5, só que esse aqui é o Resident Evil 5 edição The Best. Também tá aqui ó, manual e o jogo. Outro Call of Duty Black Ops. Olha esse aqui, veio até com aquele código online aqui ó, pra você resgatar alguma coisa. Vou deixar na tela aí, porque já deve ter resgatado. Aí, o primeiro jogo desconhecidaço: Air Force Defender 4. Manual, jogo e o cartãozinho do Deal. Ele comprou esse jogo no Deal. Olha só que RPGzaço: Dragon's Dogma. Completaço também, né? PlayStation 3 é legal porque é um dos, das últimas gerações, né, que vinha manual, manual bem decente, né? Mostrando que Resident Evil 5, ele tá bem encalhado nas lojas mesmo, hein? Então, você já tá ligado, né? Se alguém quiser te vender japonês. É, aceita bem barato, hein? Ó, oh, tem o jogo manual, cartão, resposta, um monte de papel aqui, ó. Ficar carregando desse jeito as coisas aqui não dá fácil, não. Precisa de uma mesinha. Lost Planet 2. Isso aqui também é a edição The Best. Completaço e zerado também. Outro Call of Duty. Modern Warfare 3 também tá completado tem um monte de papel aqui também é, eu tô abismado com os manuais os manuais são bem legais né do PlayStation 3 não. tinha que vir corrida de cavalo né Winning post 7 2012 mas tem que falar ver esses jogos de corrida de cavalo não jogos japoneses em geral eles são muito bem conservados mas esse de corrida de cavalo tá impecável. Shin Sangoku 5 Musou novo saiu da loja agora. Mas também, né? Não é uma geração tão antiga assim. GTA 5 esse aqui também. Ele tá bem baratinho. Você encontra em qualquer lugar. Até nos junks você acha o GTA sim. Também tem tudo aqui, ó. Social Clube, manual. Sei lá se é manual isso aqui. Deixa eu mostrar de novo o que eu sou uma anta. Nem mostrou o jogo na outra vez. Aqui. Outro Call of Duty. Agora esse é o Advanced Warfare. Também de boa, aças, zeradinho. Outro Battlefield. Agora é o 4. Um monte de papel também, o jogo e o manual. Sente ceia. Eu vou te falar que eu comprei esse jogo aqui quando lançou. Eu gosto bastante dele, porque é a saga lá das 12 casas, né? Tá aqui perfeitaço perfeitaço. Aquele jogo de beisebol da Konami. Tem todos os videogames de todas as gerações. Tem isso aqui. Aí ó. Tá zerado também. Resident Evil 6. Resident Evil 6. Ele estava naqueles jogos que eu falei para vocês. Que eu pegava a um centavo. É, inclusive Biohazard 6. Foi um dos jogos que eu peguei a um centavo. Num, num leilão desses aí. Há bastante tempo atrás Bastante tempo atrás? Ah, não foi tanto tempo assim Talvez não dê um ano atrás Mais ou menos um ano atrás Winning Eleven 2012 o Jogo de futebol é carne de vaca né? É muito baratinho Em qualquer lugar do planeta é assim Final Fantasy XIII 2 Também perfeito. Final Fantasy XIII, já que tinha o 13 e Tem tenho 13 aqui também. Não podia ser diferente, tá? Ótimo. Mais um Call of Duty, Também aqui em perfeito estado. Dark Souls, Dark Souls eu também vou falar para você que eu tenho um aqui também que eu peguei num Junk e eu, eu acho que foi um dólar hein? Esse aqui parece que está é até melhor do que o que eu vi no Junk por um dólar E para finalizar mais um Call of Duty, Call of Duty 4 E ainda aquela embalagem primeirona ainda com Playstation na lateral Aí também, ó. Se quiser resgatar o código aí, ó, à vontade, hein? Olha que mamata, hein? Tá aí esse lote de jogos de Playstation 3 a um centavo. Me diz aí nos comentários qual jogo que você achou que valeu mais a pena que veio nesse lote. E se achou barato? Claro que achou barato, né? Pelo amor de Deus. Não tem como ser mais barato que isso. Ou tem? Será que tem? Será que esses jogos vão continuar esse valor ou será que algum dia eles aumentam de preço? E me diz aí nos comentários também quanto que tá os jogos de PlayStation 3 aí no Brasil. Eu tô muito curioso, me fala aí nos comentários. Deixa eu me posicionar melhor aqui. Então é isso. Quase caiu aqui. Ah, e não se esquece. Me segue no Twitter e no Instagram, @vitorisui. No Twitter a gente pode conversar sobre tudo. Já no Instagram eu posto foto de itens que eu ainda não mostrei aqui, além de você saber um pouco mais da minha vida aqui no Japão. Então me segue lá, VictorIssui, no Instagram e no Twitter. Eu sou o Isui, obrigado a você que viu o vídeo até aqui e até mais.